decolagem. Inimigo descendo na AO. Área alvo marcada. Ativo. Fogo liberado. Aqui é Longbow 3-1. Alvo avistado. Ataque a caminho. Não deu certo. Droga. Vante inimigo no ar. Otário, são otários. Soldado inimigo chegando. Vante inimigo na área. Coisa boa aqui. Vante inimigo ativo. Vante inimigo na área. Vante inimigo ativo. Essa dor de bosta, seu merda. Inimigo descendo na AO. A gente tem uma melhoria de campo ativa aqui. Thank you.
VANT inimigo no ar. Os inimigos mobilizaram VANT R. VANT inimigo na área. Foi por pouco. Soldado inimigo chegando. Gás se aproximando. Eu preciso de cartuchos. VANT inimigo ativo. Ainda ativos na AO? Não, eu entrei agora. Tô aqui na sola, na ilha. Tá on, tu? Inimigo descendo na AO. Solicitando reconhecimento. Entendido. VANT online na AO. Cuidado agora, a ressurgência vai acabar. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Cuidado, VANT saindo da AO. Gás se movendo. Segundas chances.
Plutão 10. Continue trabalhando. Inimigo na área. Restam apenas 5. Termine o trabalho. Marcada. Fogo liberado. Entendido. Lambo 3-1 na estação. Ataque a caminho. Não restam mais alvos. Ah, mas... Acertou em cheio.